Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo neste canal. Então, gente, tô aqui para tranquilizar, né, um pouco os inscritos. Tô recebendo muita mensagem e tá até difícil porque eu não tô conseguindo responder, gente. Para ser sincero, o Isaac, eu fiquei muito grata a Deus, fiquei muito emocionada porque ele fez um vídeo aí e me pegou de surpresa. Porque, na verdade, hoje que eu dei conta de levantar, assim, sabe? Hoje é segunda, ontem, domingo, foi o dia que eu, desde ontem que eu não tenho febre, né? Então, assim, ele tá aí cuidando do canal e fiquei muito emocionada mesmo, gente. De ver o carinho dele aqui, né? O meu outro filho, Lemuel, lá em Bambuí, liga também muito preocupado, sempre querendo saber, né? Como é que a gente tá. E assim, gente, graças a Deus, Deus me permitiu mais um dia de vida, eu tô viva, né? Só tenho que agradecer a Deus. Só agradecer. Agradecer a Deus pelas pessoas que Ele coloca na minha vida para estar ajudando. Por todos aí que estão inscritos no canal, que sempre estão mandando uma mensagem de carinho, né? São pessoas que Deus permitiu entrar na minha vida, né? Então, só tenho que agradecer. E assim, gente, eu tô impressionada com o carinho das pessoas. Toda hora o meu interfone bate. Aí, o meu esposo tá com sintoma levezíssimo. Então, ele tá bem melhor do que eu. Aí, ele atende o interfone. A pessoa, ah, vou deixar uma sacolinha aqui. Fruteira, minha fruteira encheu de fruta. De tanta gente que manda fruta. Mandou coisa de comer. Apesar de eu não estar alimentando, assim, né? Mas toda hora tem um mandando, a minha família, a família do Luciano, os amigos. E sempre a palavra amiga dos inscritos aí, né? Que eu sei que estão orando por mim, sim. Eu sou grata a Deus, gente. Muito grata a Deus por tudo, por tudo, por tudo. É Deus quem dá a vida, é Ele quem tira. Eu tenho uma amiga que ela me mandou uma mensagem e a mensagem ela estava muito apavorada, muito. Ela ficava, Raquel, fica calma, você mantém a calma, fica bem calmo, que vai dar tudo certo, não entre em pânico. Mas quem estava entrando em pânico era ela, né? Gente, hora nenhuma eu entrei em pânico, eu não apavorei, desde a hora que o médico falou que o sintoma já era de Covid, que era para mim fazer o exame. Da hora que eu recebi o exame positivo. Gente, minha vida tá nas mãos do Senhor, o controle é dele, tudo é pela permissão dele, né? Então, assim, tudo, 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 gente, que acontece na nossa vida é da vontade permissiva de Deus, eu creio assim, né? Não cai uma folha da árvore se não for da vontade de Deus. Então, é confiar no Senhor, né? E eu sou grata a Deus por hoje, gente. Hoje eu tô viva. Hoje o Senhor me permitiu viver. Hoje eu tô aqui, tô respirando, né? Então é motivo sim de agradecer a Deus. Hoje eu consegui comer uma maçã, consegui comer uma banana, bebi uma água de coco. E tô tomando muita água, gente. Assim, tá difícil de descer muita comida, mas hoje eu consegui comer. Então, tô feliz, né? Tô muito grata a Deus por tudo, gente. Por tudo mesmo, né? E assim, gente. E Bia até um mês atrás, tava até mais ou menos, de repente, Bia virou um caos. O Brasil tá um caos, né? Inclusive, agora eu tava até olhando alguns comentários
muito seguidor meu também que tá com Covid. Que Deus venha abençoar a sua vida, que Deus venha trazer a cura, que cada um possa ficar tranquilos, né? Calmos. Confia no Senhor e o mais ele fará. Só confia, gente. Confia no Senhor, né? Que o mais ele fará. Não apavore, né? O Senhor não nos abandona, ele tá sempre pertinho da gente, né? Então, assim, eu só tenho muito que agradecer mesmo a Deus por tudo, gente. Por tudo. Por eu estar viva hoje. Né? Que o Senhor venha abençoar a sua vida, a sua casa, né? Agradeço de coração todo mundo que tem orado sim por mim, pela minha família. Minha boca, ó. Minha boca tá bastante ferida assim, ó, do lado de fora. Mas é porque eu tive muita febre, né? Muita febre. É igual eu falei pra vocês, ontem foi domingo, né? Foi o último dia que eu tive febre. Desde, não, aliás, desde ontem eu não tive febre. A última vez que eu tive febre foi no sábado à noite. Então, gente, é motivo de agradecer. Eu já venci a febre, né? O Senhor venceu por mim. Então, vamos continuar vencendo em Cristo Jesus. Tô fazendo o vídeo aqui pra acalmar, que tem muita gente apavorado. Gente, não apavora, não. A nossa vida tá nas mãos de Deus, né? Ele é o autor e consumador de todas as coisas. Confia no Senhor, confia no Senhor. Tô aqui, ó. A minha Bíblia tá aqui, gente, que eu coloquei ela aqui. Lê a Bíblia. Né? Escuta uma pregação, faz uma oração, tira esse tempo, mesmo que às vezes fica difícil assim de dobrar o joelho, mas na cama mesmo, seu consciente fala com o Senhor, né? Muito obrigada mesmo, de coração, gente. Pessoal. Desculpa a aparência, que a aparência não tá das melhores aqui, né? Mas, muito obrigada. Beijo, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, falando para vocês que estou curada, tá bom? Beijo, gente, fiquem com Deus.